Se manda o Igor Cariús, o lateral do time goianiense. O cruzamento perigoso, sobrou a bola do André Luiz. Lindo drible, bateu para fora. São Paulo com Sara. Sara jogou no Luciano. Luciano pro Reinaldo. Luciano pegou na entrada da área, resolveu não chutar. Tava fechado. O Igor Vinícius bate. O Fernando Miguel manda para escanteio. Então, e só dois, só um na direção do gol. Então tem que melhorar a mira. Chutar tá bom. Tem que acertar o gol agora. Vai tentar nessa aí, ó. Recebe o Nestor, passa o Igor. Nestor, de pé esquerdo, faz o cruzamento, a cabeçada pro gol! Rigoni, gol! Certeira! E a jogada trabalhada. O Rigoni começa o lance, joga no Nestor. A passagem, a aproximação do Igor foi boa. Ele queria a bola desesperado. Indo pro seu final, já já tem o show do intervalo. Consegue fazer o corte. O Léo parcialmente voltou a bola para o chute do Arnaldo. Pegou, largou o goleiro do rebote. O Bandeira vai dar a posição de impedimento do André Luiz. Frente com o Maranhão. Vai arriscar para o gol? Não, preferiu tocar na esquerda para o Janderson. Vai para cima da marcação, bateu para o gol, pegou o Thiago. São Paulo tem um aproveitamento de 41,7% e o Atlético de 41,8%. Olha aí o Galeano fazendo o cruzamento para o toque de letra, Luciano! Gol! Passou, mas o Rodrigo Nestor resolveu cruzar. Agora o Nestor dá um tapa para o Luciano. O Luciano vem trazendo por dentro. Já estava percebendo a chegada do Galeano. No cruzamento, a bola foi tocada de letra pelo Rodrigo Nestor. Veja como ela vai sobrar. E aí sobrou a bola, a rede. E o pé do Luciano para mandar. Barroca ali insatisfeito. O Crespo preocupado, nervoso, ainda tenso. Apesar da vitória, vai aí o André Luiz. Mais um cruzamento bem feito. Agora a chance do gol. Gol! Um arremesso lateral. Agora há pouco o André conseguiu ganhar. Cruzou e não foi feliz o ataque. Dessa vez deu vacilo a defesa do São Paulo. Veio todo mundo pro meio. Baralhas tocou a bola para o Matheus. Matheus jogou a bola para o lado esquerdo e o chute vem pro Volpi fazer a defesa. Quarta-feira pelo campeonato. Falta cobrada pelo Dudu. Bola dentro da grande área. Tirou o Bruno. Sobrou a bola no André. No meio do caminho conseguiu fazer o corte o Reinaldo. Depois o chute forte do Dudu. Saiu um cartão amarelo para o Natanael, por reclamações. Tá? Reclamou o Natanael, tomou cartão amarelo, camisa número 11 do time do Atlético Goianiense. A bola está com o Fernando Miguel, o jogo vai chegar.